Qual sua emergência? Depressa, por favor, ela tá se afogando! Jesse, pega a Sydney e segura sua irmã! Ela tá afundando, ela não aguenta mais! Tem que salvá-la! Por favor, ela tá afundando! Eu não quero que ela morra! Pânico na Linha. Nova série. Toda quarta, às 22h30 da noite, no A&E.